Oi, vamos lá então ao que vocês sempre pedem por aqui, para ver o marimo por dentro. Olha só, vamos lá, tem que ter muito cuidado para ir abrindo o marimo e encontrando o melhor ponto para que ele possa ser cortado. Essa é uma forma de reprodução do marimo, na verdade, porque ele se reproduz por divisão. Olha só, tá vendo? Ele é bem fofinho por fora e por dentro. Olha só, que delícia! Ele é muito fofo. Esse marimo está super saudável. Você vê verdinho por dentro e verdinho por fora. Agora, eu enrolo como se fosse um brigadeiro e olha só, eu passo a ter dois marimos para cuidar. Um maiorzinho e um baby. Fofo, né? É muito fácil. Eu amo os meus marimos. Me siga nas redes sociais para mais dicas. Eu sempre posto vídeos te ensinando muitas coisas legais sobre os marimos. E o melhor de tudo, falando português, porque tem muito conteúdo, mas em inglês. Aqui a gente conversa na nossa língua. Fofos, né? Gostou? Me segue lá, @plantas_no_apto. Beijo, tchau!